A gente quer justiça pelo Hamilton, a gente quer os culpados condenados, a gente está indignado com a decisão de fazer com que aqueles bandidos retornem ao trabalho. Gente, quanta indignação é saber que a gente paga, a gente está pagando o salário da pessoa que matou o nosso irmão, o nosso amigo, como toda a população está vendo. Isso é uma população que tinha medo de Hamilton César? Não é. Isso é uma população indignada. É uma população que clama por justiça. Pedir justiça, muita justiça, porque o Hamilton era um inocente. Justiça que nós queremos, só justiça. Os policiais desses não era para retornar os seus cargos, era para ser punido pelo que fez, pelo um jovem que era igual uma criança. É justiça que a gente pede, porque a gente é cidadão, a gente é para ser protegido pela polícia, não ser morto. E eles fizeram a crueldade dessa, tiraram um pedaço de nós. Hoje está com 7 dias que nós perdi meu filho com uma morte tão brutal. E eu peço para todo mundo ajudar atrás da justiça, que a justiça seja feita. Que eu quero esses bandidos fora do serviço deles.